Estou aqui no início da tarde desse domingo, dia 16 de outubro de 2022, aqui no povoado de Rio Seco, bairro de Canaficha, Braga Lagoas, e também que dá acesso aqui ao Cangandu, Parque Divina Luz, Varginhas, onde o condutor de um veículo, ele passava sentido Cangandu, quando perdeu o controle, bateu lá na frente em umas estacas, e quando chegou aqui nesse local, ele veio, perdeu o controle novamente e arrancou aqui umas estacas dessa fazenda, como vocês podem ver aqui, a bagaceira aqui. Ele entrou aqui direto e caiu ali, ó. Como você pode ver nas imagens aí, o veículo tombado. Por sorte, uma estaca bateu no parabrisa da frente e não, ele foi atingido. Aí saiu de dentro do veículo consciente e o pessoal desviraram o carro e ele saiu de boa. Aí acionaram o guincho e retiraram o carro do local. Como você pode ver aí, ó, a bagaceira aqui, ó, o carro bateu nas estacas e arrancou algumas estacas. Por sorte, não bateu naquele pé de eucalipto.